Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Hoje eu vou falar para vocês de um exercício que é o nó na garganta de muita gente: pistol. Pistol é um exercício difícil, um exercício avançado, é um exercício unilateral, um agachamento extremamente profundo. Você tem que se construir para fazer o pistol, você tem que chegar lá. Não adianta você chegar num lugar e achar que vai fazer um pistol que, a não ser que você seja muito forte, tenha muita mobilidade e tenha um histórico esportivo excelente, dificilmente vai sair. Primeira coisa que acaba acontecendo, que é um dos erros mais comuns do pistol, é na hora da pessoa fazer, ela jogar o joelho muito lá pra frente, chegando até a levantar o tornozelo do solo. Então, uma das coisas que tem que ser muito soltas no pistol é o tornozelo, porque o joelho ele vai exceder um pouquinho essa pontinha do pé, não tem como isso não acontecer, e para isso a gente precisa estar bem solto e aquecido. Então, antes de começar a fazer o trabalho de pistol, eu já fiz isso aqui, faz um bom trabalho de mobilidade, tanto de tornozelo como de quadril, porque esse exercício é extremamente complexo. Um outro toque, uma outra dica que eu costumo dar é começar fazendo o agachamento com os pés unidos. Você provavelmente não vai conseguir descer tanto, mas a gente vai descendo, ó, e o joelho vai indo um pouquinho mais pra frente, brigando até o tornozelo ficar no chão. Então, ó, eu agacho, meus pés estão unidos, o joelhinho pode até abrir um pouco, até o meu limite, e retorno. Agacho e retorno. Isso é um exercício legal para ir ganhando força, bem interessante. Todo mundo tem um banquinho em casa, uma cadeira ou qualquer coisa do gênero. Se ele for um pouco mais baixo, vai ser mais difícil. Se ele for um pouco mais alto, vai ser mais fácil. Vai adaptando isso conforme o seu nível de habilidade, o seu nível de força. Esse exercício ele é bem legal. Primeiro a gente tira um dos pés e vai descendo, achando o ponto de equilíbrio, até encostar o quadril no banco. Sobe com os dois, troca a perna, faz a mesma coisa. Pode reparar que eu não despenco, eu resisto na descida. Começou a ficar fácil, o que a gente vai fazer? A gente vai descer, subir. Repara que tem uma diferença entre eu fazer isso e subir, ou isso e subir. Para fazer isso, você acaba usando muito as suas costas. O embalo, essa projeção acaba te ajudando demais. Então, para ganhar mais força, tira o pé, bate e volta. Trocou o lado, bate e volta. Esse é um exercício legal. Conforme você for evoluindo, vai abaixando um pouquinho o banco. Um terceiro exercício que eu costumo dar para os meus alunos é isso aqui. Imagina que a gente está no chão e aí a gente vai fazer como se fosse um rolamento. Então, ó, eu busco um pouquinho de embalo com as pernas mais unidas, mais próximas do tronco e na hora de subir, eu dou uma cabeçada lá pra frente. Então, repara, ó, agachei, é isso, é legal também, desci, subi, levantei. Então, ó, vai treinando esse agachamento, braço à frente, senta lá no calcanhar, vai posicionando o seu quadril, desceu, subiu. Começou a ficar fácil. Legal. Desce. Vamos subir alternado. Uma perna de cada vez. Vamos construir esse pistol. Desceu. Subiu. Alternado. Quando você estiver fazendo tudo isso, talvez você já vá estar com o banquinho lá embaixo. Coloca uma bola. Coloca alguma coisa que você consiga fazer. E aí a gente vai para o pistol de verdade. O que você faz? Bate lá embaixo e volta. Segurar o pé ou não é uma opção que as pessoas têm. Ou eu seguro, ou eu faço sem segurar. Vou fazer um sem segurar para vocês verem e um outro normal. É difícil, o pistol é um exercício extremamente complexo. Dificilmente vocês vão conseguir fazer todas as execuções perfeitas, mas treina. Treina que você vai melhorar, faz o processo evolutivo, não sai fazendo, faz o passo a passo. Cresce no movimento que com certeza você vai chegar nele. Espero que eu tenha ajudado, espero que essas dicas sejam produtivas. Fica conectado no meu Insta, no meu Face, no meu YouTube. Vai vir muita coisa legal por aí. Vem treinar comigo, galera. Abraço!